Tia Liv e Tia Luísa hoje vai contar mais uma historinha de Jesus. A parábola da ovelha perdida. Vamos lá. Era uma vez um pastor que tinha muitas ovelhinhas. Todos os dias ele levava elas ao campo e ficava pastorar, tomando conta delas, cuidando, as protegendo. Um dia, ao recolher suas ovelhinhas, percebeu que faltava uma. Então, ele pegou todas suas ovelhinhas, botou num lugar seguro e foi procurar a sua ovelha perdida. Ele procurou por além dos campos, além do cercado, e a encontrou. Então, ele a colocou em seus ombros e a levou junto às suas outras ovelhinhas. Ao chegar lá, ele deixou sua ovelha em segurança junto a todas as outras e ficou a comemorar, pois ele tinha encontrado sua ovelha perdida e a levado para casa, onde era seu lar. E aí, crianças? Vocês gostaram da historinha? É muito legal! Nessa historinha, Jesus mostra pra gente que mesmo quando desviamos o nosso caminho, que é o caminho do bem, ele vai estar para nos ajudar. Ele sempre vai estar com a gente. Então, mesmo que a gente desobedeça a mamãe e papai, faça alguma coisa de errado, que chateie alguém, Papai do Céu sempre vai nos dar mais uma chance de fazer a coisa certa. Então, crianças, vocês entenderam a lição que a palavra quer trazer? É o que aconteceu com a ovelhinha. O pastor não desistiu dela. Foi lá atrás dela e a trouxe de volta. E é assim que Papai do Céu faz com a gente. E nossa mamãe, nosso papai também faz com a gente. Isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado de mais uma aulinha. Tchau, crianças! Até a próxima semana. Beijo!